ser agora uma outra história, a história da Beatriz, de 23 anos. Ela recebe uma ligação do ex-marido, Rafael. Rafael diz que foi assaltado, que foi agredido, que roubaram o carro e que ele precisava de ajuda. Bia esquece os problemas, as brigas e vai socorrer o marido. Era mentira, era uma emboscada. Ela foi atraída para um plano de vingança. Bia foi brutalmente agredida pelo ex-marido. Beatriz ficou com o rosto desfigurado porque o ex não aceitava o fim do relacionamento. Veja comigo. Beatriz estava feliz. Realizava o sonho de se casar e formar uma família. O relacionamento durou 5 anos. Beatriz perdeu as contas de quantas agressões sofreu. No início do casamento, verbais, mas com o passar dos anos, vieram as físicas. Beatriz chegou a registrar 3 ocorrências e no ano passado decidiu colocar um ponto final na relação. Foi aí que Rafael Thiago Ferreira Lima, de 37 anos, ficou mais violento. Horas antes da agressão, Rafael ligou para Beatriz. Mentiu que havia ficado sem o carro após um assalto. Queria a ajuda da ex-mulher. Acabaram de me assaltar, tá ligado? Eu tô precisando aqui da sua ajuda aqui. Levaram meu carro. O que foi que aconteceu? Foi onde isso aí? Toda vez que você me pede a força, eu te dou a força. Rafael, agora não tem como não, véi. Você vai deixar essa pessoa aí e vai me ajudar aqui, véi. Agora eu tô precisando de você. Tem como você me ajudar? No dia 31 de março, ele veio até aqui a casa, onde o casal morou por alguns anos. Quando chegou aqui, Beatriz estava com um amigo. Rafael ficou transtornado. Entrou aqui na casa e deu um golpe conhecido como mata-leão em Beatriz. O Rafael já está preso, né? Foi preso pela Lei Maria da Penha, você foi lá, registrou o boletim. E antes disso, você já tinha uma medida protetiva para ele não se aproximar. Já tinha uma medida protetiva. Depois da última agressão, Beatriz foi para a casa da avó com as crianças. O meu medo é ele sair da prisão, sabe? Até porque a mãe dele é advogada, aí, né? Por isso que ele faz essas coisas, porque ele confia muito na profissão da mãe dele. Rafael já é conhecido da polícia. São 4 passagens pela Lei Maria da Penha, furto e porte de drogas. Teu desejo hoje é que ele fique preso. Fique preso. Se dependesse de mim, ele passava a vida inteirinha dele preso. Tá aí, minha gente. Que história, hein? Que história. Ele pede ajuda, ela abre mão de tudo pra ir ajudá-lo. Era uma emboscada, era uma armação. Curioso? Baixe o Play Plus em playplus.com, na Google Play ou App Store.